Bom, gente, o nosso tema de hoje é o Tudão, pensamentos, sentimentos e atitudes da pessoa em relação a você. Nós vamos saber o que que essa pessoa pensa, o que ela sente e como ela vai agir em relação a você. Opção 1, a mãe Iemanjá. Opção 2, a mãe Iansã. Opção 3, a poderosa mãe Oxum. E opção 4, a Nanã. Lembrando que a opção 1 e 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento. A opção 3 e a opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada com essa pessoa, tá bom? É alguém que você está conhecendo, alguém que você já conhece, porém você quer saber dessa pessoa porque tem todo um clima entre vocês, tá bom? Quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Tenham paciência quando mandar mensagem, porque são muitas pessoas. Bom, sem mais delongas, vamos proceder com a tiragem de hoje. Para quem escolheu a opção 1, a nossa querida mãe Iemanjá. Para quem já teve um relacionamento com essa pessoa, o Tudão. Vamos ver quais são os pensamentos dessa pessoa, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Portanto, traga a energia dessa pessoa para cá. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, se não combinar com a sua, você já sabe. Assista o outro motinho, tá? Ou faça uma tiragem com a sua energia. Gratidão. Salve minha mãe Iemanjá, Adoiá, mãe. Lembrando a vocês, deixe o seu nome aqui para a corrente de orações da nossa querida mãe Iemanjá. Coloque as suas afirmações, vibre positividade para que você consiga ficar com a certeza que seus desejos irão acontecer. É a lei da atração. Adoiá, mãe Iemanjá. Mentaliza aí a sua situação e vamos ver os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Canal Enigma do Oriente, tá, pessoal? Quais são os pensamentos dessa pessoa? Sentimentos. Pensamentos, sentimentos e atitude que essa pessoa vai fazer. Vamos lá? Deixa eu me afastar aqui, deixa eu subir um pouquinho mais aqui para a gente aumentar o nosso ângulo de visão. Melhorou. Vamos ver. Afastar aqui. Vamos lá. Pronto. Agora sim ficou bom pra gente. Só chegar pra cá. Então, para quem escolheu a opção 1 da nossa querida mãe Iemanjá, quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Essa pessoa tem pensamentos. Quando ela pensa em você, ela pensa com a energia de te procurar. É uma energia de muito apego. É uma energia de muita paixão, de muito desejo. Essa pessoa aqui é uma pessoa que, com a carta do diabo, fala de excessos. É uma pessoa que pensa em você com muita obsessão, entendeu? Com muita vontade. Tudo relacionado a você é sempre muito. Porém, essa pessoa aqui é uma pessoa que eu vejo que ela tem esperança, sim, de concretizar, tá? Uma reaproximação, uma aproximação, uma renovação na vida de vocês. Porque essa pessoa te ama, não tenha dúvidas. Essa pessoa te ama, tem ciúmes de você, te vigia, procura saber sobre você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que eu vejo ela com muita paixão, com muita vontade realmente de ter momentos de prazer com você, porque entende que você é a pessoa que sempre trouxe uma estabilidade para ela, amorosa e também afetiva. Portanto, essa pessoa, quando pensa em você, ela pensa com uma energia de concretização, uma energia de nova oportunidade, uma energia de desejo, uma energia de amor. Essa pessoa pode estar fazendo o que for, mas essa pessoa deseja você. É uma pessoa muito orgulhosa, uma pessoa controladora, mas é uma pessoa que, quando realmente sente
Amor é uma pessoa que ela realmente é honesta, essa pessoa não é mentirosa. Ela sabe o que ela sente. Por mais que você não acredite nos sentimentos dessa pessoa, existe sim sentimento. Eu vejo essa situação destravando, essa pessoa tomando as rédeas dessa situação e colocando realmente o desejo dela em prática. Então, quando ela pensa em você, ela pensa com desejo, com vontade. De novo, uma carta que fala de ciúmes. E também pensa em você com uma energia de cuidado. Hoje, eu posso falar para você que o desejo dessa pessoa é cuidar de você, é retornar para a sua vida, é ter realmente uma oportunidade. Por quê? Essa pessoa hoje, ela está totalmente diferente da pessoa que você conheceu. É uma pessoa que buscou orientação com alguém e essa pessoa orientou essa pessoa a ficar mais equilibrada, entendeu? A valorizar mais as coisas. Por isso eu falo para você. Aqui, para a maioria das pessoas, haverá um momento ótimo entre vocês. Haverá realmente uma estabilidade com vocês novamente. Mesmo você achando que isso não pode acontecer, isso vai acontecer. Mas você tem que saber, se você quer essa pessoa, você sabe que essa pessoa tem defeito, você sabe que essa pessoa às vezes é uma pessoa grosseira, é uma pessoa um pouco arrogante, porém é uma pessoa que tem sentimento por você, tá? Isso você pode ter certeza. Isso é na linha de pensamento. Ela pensa em você com amor. Igor, e o que ela sente? Essa pessoa, de novo, eu falo para você, na linha de sentimento, ela tem um apego enorme por você. E tá vendo as coisas de uma forma diferente. Não te esquece de jeito nenhum. Essa pessoa aqui é uma pessoa que, quando pensa em você, na linha do sentimento, o desejo dela é ter uma reconciliação. Por quê? Porque essa pessoa entende que tem sentimentos por você. Na linha de sentimento, ela deseja te mandar mensagem, deseja se comunicar, entendeu? Essa pessoa quer uma nova oportunidade com você, essa pessoa quer te procurar. E haverá uma procura dessa pessoa nos próximos dias, porque essa pessoa te ama. Essa pessoa tem sentimentos verdadeiros, tá? É uma pessoa que ela vai vir se dedicando mais ao relacionamento de vocês. É uma pessoa que ela vai e quer te proteger, quer te amar, quer mostrar para você que ela pode ser o seu novo amor. Entendeu? Ela pode voltar com uma energia de um novo amor para você. Porque ela vai voltar diferente. Essa pessoa hoje se encontra totalmente diferente da pessoa que você conheceu um dia, tá bom? E hoje ela volta com mais certeza, com mais clareza do que ela quer. Entendeu? Porque a sua falta fez ela dar uma acordada. Como ela vai agir, Igor? Essa pessoa vai agir da seguinte maneira: ela vai voltar para a sua vida, vai ter que fazer escolhas, entendeu? Vai ter que tomar decisões e isso será feito. Por quê? Esse afastamento traz tristeza para essa pessoa, traz um desequilíbrio. E agora essa pessoa está querendo tomar as rédeas da vida dela, ela busca ajuda com a espiritualidade. E a própria espiritualidade está ajudando essa pessoa, tá? Está fazendo essa pessoa agir para poder ter um relacionamento com você novamente. Por quê? A espiritualidade entende que os sentimentos dessa pessoa em relação a você são sentimentos verdadeiros. Então, por isso, as coisas estão sendo ofertadas para essa pessoa de uma maneira aonde ela possa ter com você de novo um equilíbrio, entendeu? Então, ou seja, o seu mentor espiritual está trazendo para você o amor, porque entende-se que você é uma pessoa que merece vivenciar na sua área amorosa realmente uma paixão, um amor verdadeiro, para poder a sua vida entrar numa sintonia de equilíbrio. Por quê? Pessoas que escolheram esse montinho número um são pessoas que, quando estão com a vida amorosa favorável, tudo se desenrola de uma melhor maneira possível. Para quem está separado, vem uma grande virada, tá? Essa pessoa realmente vai ficar com você. Vocês vão voltar para a maioria das energias. Para quem não está, preste atenção, para quem está com essa pessoa, as coisas não estão tão boas, haverá um equilíbrio, haverá um reconhecimento dos seus valores. Essa pessoa realmente se permitindo mudar, tá? Essa pessoa permitindo sair da zona de conforto dela. Essa pessoa parando de ser mandona ou mandão, de ser controladora e realmente acreditando mais em você, e com isso a estabilidade tomando conta da relação de vocês. Essa foi a opção número um.
para quem escolheu a opção da mamãe Iemanjá, entendeu? Nossa querida mãe. Lembrando, deixe o seu nome aí para a corrente de orações, deixe as suas afirmações, deixe o que você deseja para que Iemanjá traga até você, tá? Quero lembrar vocês que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua, faça uma tiragem particular, tá? Aí você verá a total diferença com a sua energia. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Temos a promoção, aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Vamos agora para a opção número 2, a nossa querida e poderosa Mãe Inhansã. Deixe nos comentários o seu nome, das pessoas queridas, para que Inhansã te abençoe, entendeu? Que abra os seus caminhos, que traga o vento de mudança, que traga realmente a sua prosperidade, o seu amor, as suas afirmações, tá bom? Epa, eu e a. Lembrando que a opção número 2 são para pessoas que estão no relacionamento ou já tiveram um relacionamento. Tudão dessa pessoa, vamos ver os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Mentaliza, por favor, essa pessoa. Vamos ver o tudão, o que ela pensa, o que ela sente e o que ela fará, como ela vai agir. Mentaliza aí. Opção 2, Inhansã. Vamos ver. Salve, Inhansã. Para você que escolheu a opção 2, Inhansã, pessoal, tudão do ser amado. Mentaliza essa pessoa. Mentaliza como ela pensa, o que ela sente. E como ela vai agir com você? O que ela vai fazer, pessoal? Quero agradecer aos novos inscritos, todo mundo que tem participado do canal, tem compartilhado o vídeo. Gratidão a vocês por estarem ajudando o canal a crescer, tá bom? Vamos lá? Pensamentos, sentimentos e atitude. O tudão da pessoa amada para você. Quem escolheu a opção 2 da nossa querida Insan? Quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Bom, essa pessoa aqui é uma pessoa que quer oportunidade com você, quer viver o agora. Essa pessoa está criando expectativas agora favorável a você. Por quê? Essa pessoa aqui tem paixão por você. Essa pessoa aqui hoje, quando pensa em você, pensa com paixão. Essa pessoa aqui tem um desejo. Qual é o desejo dessa pessoa? É um sentido novo para a vida dela. Essa pessoa quer esclarecer alguma coisa com você. Essa pessoa quer uma oportunidade para ter uma conversa franca com você. Essa pessoa pode ser mais velha que você na idade ou no pensamento, tá? É uma pessoa que tem mania de controlar as coisas, de ser muito controladora, controlador, uma pessoa fria. Porém, essa pessoa aqui é uma pessoa que está querendo mudar a maneira de ser, tá? É uma pessoa que quando pensa em você, pensa com paixão. E hoje ela está com convicção disso. Vocês têm uma conexão de pensamentos muito forte, essa pessoa sabe disso. Por isso que está vindo à tona de novo essa pessoa nos seus caminhos, tá? Na linha de sentimento, essa pessoa sente amor por você. Existe aqui energia do amor, tá? Existe aqui uma energia de amor, existe uma energia aqui de carinho, de atenção, de dedicação. Essa pessoa tem a vontade de cuidar de você. Muitas pessoas que estão vendo esse vídeo já tiveram um relacionamento com essa pessoa e essa pessoa hoje vibra uma energia de cuidar de você. Essa pessoa quer curar a ferida que existiu entre vocês. Essa pessoa entende que ela errou com você e hoje ela está com capacidade de resolver qualquer problema que possa realmente ter acontecido para trazer mudança para vocês. Essa pessoa reconhece a sua importância na vida dela. Essa pessoa buscou conselhos, tá? Essa pessoa hoje sabe que ama você porque é uma pessoa que se encontra hoje com mais maturidade, com mais. Opa, essa pessoa está mais madura hoje, entendeu?
está com mais, ela teve um momento de reflexão, entendeu? E hoje essa pessoa sabe que o coração dela bate por você. Vejo que ela passou por uma reflexão e isso ajudou muito ela a entender. E ela entende na linha de sentimento que vale a pena lutar por você. Ela entende que você é a pessoa que traz e faz o bem para ela. Essa pessoa reconhece o seu valor, por isso ela quer um recomeço. Ela entende que ela está no caminho certo para alcançar esse objetivo, não vai desistir. Eu vejo que logo haverá uma procura dessa pessoa em relação a você, porque aqui existe um sentimento real, tá? Essa pessoa pensa em você com uma energia real de amor, uma energia real de oportunidade. Essa pessoa sabe e entende o seu valor, gente. Aqui existe amor. E vejo sim ela se dedicando a essa relação, entendeu? Ela vai vir falar com você, não vai discutir. Ela vai se permitir ouvir você para tentar acertar as coisas, tá bom? Como ela vai agir, Igor? Essa pessoa aqui, gente, está estagnada. Para muitos, já tem um tempo que você não tem notícia dessa pessoa. Por quê? Porque essa pessoa estava esperando, sim, ter mais clareza, ter mais certeza do que ela quer. Porque essa pessoa não quer errar de novo com você. E vejo que a justiça está sendo feita, tá? Eu vejo que essa pessoa aqui hoje se encontra com mais certeza do que ela quer. Hoje essa pessoa está sabendo a sua real importância na vida dela. Por isso eu te digo, essa pessoa vai agir com equilíbrio. Vocês têm uma ligação kármica, gente. Existe uma conexão aqui muito forte, tá? Essa pessoa está mais responsável, está mais ética, está mais verdadeira, está mais honesta. Por isso ela vai te procurar sabendo sim o que ela quer, porque ela entende que você realmente merece ser valorizada ou valorizado. E vejo isso acontecendo sem muitas demoras. Isso aqui vai acontecer com rapidez, tá? Vem momentos favoráveis para você, a energia está boa para você, seus caminhos estão abertos em relação à sua área amorosa, tá? Eu vejo você conseguindo seus objetivos. Essa pessoa vem falar com você, ela vai agir. Eu vejo que ela, você e ela vão ter felicidade, vão ter êxito, tá bom? Essa pessoa está muito confiante em trazer essa estabilidade até você. Para quem está com essa pessoa aqui, hoje, ela quer se libertar dos problemas que há entre vocês. Ela quer uma oportunidade de viver o agora com você, acertar as coisas, porque tem uma paixão. Essa pessoa que você tem, que você está com ela, tem que fazer uma escolha e ela, a escolha que ela vai fazer é dar consequência no relacionamento de vocês. Ela pensou, viu a sua importância na vida dela e vocês que estão casados ou casados, está desconfiando dessa pessoa ou não, essa pessoa aqui realmente vai sim concretizar esse elo com você com mais estabilidade, tá? Essa pessoa te ama, pode ter certeza. É amor de verdade. Só que essa pessoa tem defeitos e você quando começou esse relacionamento, você sabia que essa pessoa era assim. Então tenta conversar com ela, tenta mostrar para ela, sem bater de frente, fogo com fogo não dá certo. Mostra para ela aonde ela está errando, de uma forma maleável, que aí você realmente vai conseguir tirar o melhor dessa pessoa, ela vai se corrigir aos poucos, tá? Nada muito rápido, nada com muita força, com muito confronto vai dar certo. Vale a pena lutar por essa pessoa que está com você já, se a pessoa te ama, o relacionamento de vocês vai ficar, vai ter uma segurança, tá? Eu vejo aqui que essa pessoa fica muito triste pelas brigas que vocês têm. Porém, a estabilidade vai vir porque vocês são amor de almas gêmeas, tá, pessoal? Para você que é viúva, preste bem atenção no que vai ser falado aqui. Tem uma energia aqui para você se libertar da energia que você está tendo no momento. Essa energia de apego a uma pessoa que se foi. Pede para você aqui desapegar dessa pessoa, porque essa pessoa precisa descansar. Se você quer o amor na sua vida, você quer trazer coisas benéficas na sua vida, você tem que fazer uma escolha e se liberar dessa energia. Não adianta você ficar lembrando sempre dessa pessoa, tá? Isso você faz mal para você e faz mal para essa pessoa, entendeu? Essa pessoa entende que a etapa de vocês, o ciclo de vocês terminou, entendeu? Essa pessoa tem que descansar. Você pode se lembrar dessa pessoa de uma forma boa, de uma forma alegre, mas sem ficar chamando essa pessoa,
sem ficar buscando lembranças para ficar prendendo essa pessoa aqui, tá bom? Eu vejo aqui que essa pessoa torce por você e muitas vezes te ajuda, tá bom? Quando você quiser lembrar dessa pessoa, vai numa igreja, pede para acender uma vela para ela, pede para dar caminho, para dar luz, tá bom? Para que essa energia não fique tão próxima a você, entendeu? Sua vida vai dar uma guinada muito forte quando você afastar um pouco essa energia. E isso é para as viúvas ou os viúvos, tá bom? Vem estabilidade, vem justiça na sua vida aí, vem amor para você, tá bom? Bom, gente, essa foi a tiragem da manhã Sam para a opção número 2 aqui. Lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa, tá bom? Deixe o seu nome aqui para que a mãe Sam traga tudo que é seu por direito, tá bom? Que ela abra os seus caminhos e que ela realize todos os seus sonhos. Coloque nos comentários, tá bom? O seu nome e das pessoas que você gosta. Lembrando a vocês, participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Opção 3, ela, Mãe Oxum, a deusa do amor, a deusa do ouro. Oraiê, Oxum, salve a sua força. Bom, a opção 3 aqui são para pessoas que nunca tiveram nada, tá? É uma paquera nova, uma paquera antiga. Coloque na sua mente o seguinte: é o tudão dessa pessoa para você. O que ela pensa de você, o que ela sente, como ela vai agir. Traz a energia dessa pessoa para cá, tá bom? Eu sou o Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente, ok? Salve, Mãe Oxum. Bom, a carta tá virada aqui, eu vou refazer. Mas eu vou dar a mensagem rápida já que tá dizendo aqui para dar, eu vou dar. Olha, quem escolheu esse montinho aqui, essa pessoa vai se movimentar, você vai ver uma paixão com essa pessoa, tá? Gratidão aí. A Oxum quer dar um recado, viu? Já está vindo aqui, gente. Bom, vamos lá. Deixa eu embaralhar de novo. Para você que escolheu a opção 3 da nossa querida mãe Oxum. Mentaliza o Oxum. O Oxum já respondeu alguém aí. Quem ama o Oxum, coloque as rosas amarelas para o Oxum nos comentários. Vamos lá? Oraiê, minha mãe Oxum. Pensamento dessa pessoa em relação a você. Mentaliza aí, por favor. Pensamentos. Sentimentos. E a atitude, o que essa pessoa vai fazer? Veremos. Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Pensamentos, sentimentos e a atitude. Bom, quem escolheu a opção 3 da nossa querida e maravilhosa Oxum? Quais são os pensamentos dessa pessoa que você conhece, que você gostaria de ter alguma coisa com ela? O pensamento dessa pessoa em relação a você é ter um novo ciclo, é ter uma oportunidade na vida dela. E você representa a oportunidade. Você, para essa pessoa, ela está pensando que você representa a renovação da vida dela. E ela deseja seguir adiante com você, tá? Ela quer deixar o passado para trás, quer iniciar esse romance com você, quer ter essa estabilidade, quer ter a concretização e a felicidade de ter você ao lado dela. Beleza? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela já tem aquele medo de te perder. Sabe aquele medo gostoso? Aquela vontade de ter você? Ela já tem isso. E isso impulsa muito ela, tá? No pensamento, essa pessoa já se considera estar com você. Por isso que eu vejo aqui que ela já pensa em se movimentar, porque ela quer uma evolução rápida dessa situação. Porque você, para ela, significa uma mudança positiva, tá bom? E essa pessoa está muito a fim de você. E a qualquer hora ela vai anunciar que você é o novo amor da vida dela. São os pensamentos dela. E o que ela sente, Igor, em relação a você? Bom, em relação a você, essa pessoa saiu com a energia do louco. O que significa a energia do louco? Significa a energia do viver o agora. Essa pessoa não quer pensar em nada, só quer pensar em você. Na linha de sentimentos, o sentimento dela é viver o agora com você. É ter uma oportunidade com você. Vocês vão ter, sim, um relacionamento, tá? Essa pessoa gosta de você,
quer você, essa pessoa está ouvindo a intuição dela e está se entregando a você. Muita paixão, eu vejo aqui momentos muito, mas muito fortes de, em relação a relacionamento, atos sexuais entre vocês, momentos favoráveis, o amor renascendo. Para muitas pessoas aqui, se trata de um triângulo amoroso, aonde essa pessoa também vai decidir por você, tá? Essa pessoa terá que fazer uma escolha, tá? Ela está em dúvida, mas você vai sair ganhando. Veja que você vai ser beneficiado ou beneficiada. Para quem não é um triângulo amoroso, adapte a situação. Essa pessoa vai largar alguém ou acabou de sair de um relacionamento para assumir uma relação com você. Bom, são essas duas situações aqui. Eu vejo que virá um equilíbrio. Por quê? Na linha de sentimento, essa pessoa já gosta de você, tem sentimentos fortes por você, quer viver o agora, tá? Ela quer você, ela não quer mais ser magoada ou magoado, ok? Essa pessoa tem sentimento por você, tem desejo, tem paixão e vai se entregar a você. Como ela vai agir? Como eu falei aqui em cima, ela tem que fazer escolhas, tá? Eu vejo essa pessoa com medo de te perder e por isso ela escolhendo você, equilibrando as coisas. Essa pessoa vai agir. Aqui significa amor, sucesso, celebração. Essa pessoa vai iniciar um relacionamento com você. Ela pode ser casada, pode estar se separando de alguém, como eu falei, ou ela pode estar com essa pessoa ainda e vai haver um rompimento onde você será beneficiada ou beneficiado. Para quem não é o triângulo amoroso, essa pessoa está largando alguém para ficar com você. Muito desejo. Vai vir mensagens positivas. Essa pessoa quer você na vida dela. E uma nova oportunidade para a vida dela, ela quer. E você representa um novo para ela. Oraiê, minha mãe Oxum. Deixe os seus comentários para que a mãe Oxum abençoe os seus caminhos. Salve, mãe Oxum. Coloque as suas afirmações. Coloque os seus desejos para que a Mãe Oxum traga até você, tá bom? Lembrando a vocês, participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Quem já fez a consulta particular realmente gostou bastante. Coloque nos comentários aí. Olhe, leia os comentários do canal para você ver quantas pessoas estão realizando os seus desejos. Tá? Eu não sou aqui enganador, eu estou aqui para trazer a verdade, tá bom? Confie nos meus guias e faça o que eles mandam. Salve Nanã, opção 4, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Vamos ver aqui, tá? É uma paquera nova, é alguém do seu passado. Vamos ver aqui o que a Nanã traz no tudão, a energia dessa pessoa para você. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. À medida que você ajuda o canal, as coisas também começam a favorecer com você, né? Por quê? Quando a gente faz o bem retorna. É muito verdade isso. Salve, Nanã! Vamos ver aqui os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a ti. Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja, pessoal. Bom, vamos lá. Para você que escolheu aqui a opção número 4 da Nanã, mentaliza aí. Deixe o seu nome nos comentários para que a Nanã traga para você todas as suas afirmações. Participe da corrente de oração, onde a energia vai ser da Nanã, da Oxum, da Yansan e da Mãe Emanjá, e do Pai Oxalá e de todos os outros orixás, né? Bom, o que essa pessoa pensa em relação a você? Bom, para começar a conversa aqui, essa pessoa acredita que você é o brilho da vida dela. Você veio trazer clareza, você veio trazer energia do sucesso. Aqui é um amor sincero que essa pessoa sente por você. Eu vejo as coisas se clareando na mente dela, essa pessoa tendo esperança e vontade de reviver ao seu lado. Eu vejo celebrações, a pessoa pensa muito em você e pensa com uma energia de celebrações. Essa pessoa tem até outras opções, porém, só você importa, tá? Para quem essa pessoa for casada, tiver um relacionamento, essa pessoa realmente não está bem nessa relação e a tendência aqui é ela se separar, tá? Para ficar com você. Entendeu? Essa pessoa pode ser casada, ela vai se separar. Para você que essa pessoa não é casada, não tem ninguém, essa pessoa saiu de um relacionamento e estava mal e você está trazendo realmente alegria para essa pessoa, tá bom?
e vejo que ela pensa bastante nisso, pensa em você com uma energia maravilhosa. Igor, quais são os sentimentos dessa pessoa por mim? Dois de copas, para tudo, não precisa falar mais nada. Essa pessoa tem amor por você, amor verdadeiro. Você já ganhou esse coração. Essa pessoa tem amizade por você também. É um amor verdadeiro com amizade. Essa pessoa quer um compromisso com você. Por quê? Você representa tudo que ela sempre quis na vida. Você traz harmonia para essa pessoa. Você a entende ou entende ele. Vocês têm uma completude muito forte, tá? É um impulso amoroso inevitável que aconteça. Por quê? Aqui há verdade entre vocês. Eu vejo aqui que essa pessoa é uma pessoa sincera, tá usando a sabedoria. A pessoa sabe realmente que tem sentimentos profundos por você e isso arrebata o coração dessa pessoa, tá bom? Eu falo para você, quem pode engravidar, você vai ter um filho junto com essa pessoa, tá? Quem pode engravidar, adapte a sua situação. Eu vejo um relacionamento seguro entre vocês, com muito amor, com muita verdade. É uma pessoa que o momento é muito favorável para vocês, tá? Essa pessoa se sente feliz ao seu lado. Sente amor, sente felicidade, sente muita confiança em você e quer um compromisso sério. Igor, como ela vai agir? Vai ofertar o amor dela para você, tá bom para você? Vou falar que nem meus amigos aqui em Niterói. Tá bom ou bota açúcar? Essa pessoa te ama, essa pessoa vai trazer uma notícia favorável para você. Essa pessoa te vigia, procura saber de você, vai se declarar para você e não demora. Já tem apego, já tem aquela energia gostosa da saudade. Essa pessoa não te esquece de jeito nenhum, tá? Não te esquece. Você veio para tirar a tristeza do coração dessa pessoa e trazer o equilíbrio. Que tiragem linda da Nanã, né? Se você gostou, todo mundo que ouviu a tiragem da Nanã, coloque o número 10 aí, ó. Igor, minha vida é 10. Igor, minha área amorosa é 10. Vamos lá. Faça as suas afirmações, gente. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Coloque nos comentários. O que você acha que a Nanã merece com essa mensagem linda que ela trouxe para você? Gratidão!